Todos os anos, no mercado, há mais dispositivos incríveis e incrivelmente úteis que podem facilitar nossa vida e economizar muito tempo. Eu vou mostrar-lhe 8 dispositivos inteligentes que você não sabia que existia. Número 1. Cinto que monitora a gravidez. O dispositivo eletrônico Preview, com uma tela flexível, é colocado no estômago usando uma bandagem suave e permite que você observe o bebê dentro. Os pais expectantes podem ver em tempo real como o bebê cresce, dorme, se move e reage a diferentes sons antes de nascer. Número 2. Braz que diagnostica câncer de mama. O dispositivo EVA possui sensores que acompanham a temperatura e o peso dos seios. Alterar esses parâmetros significa que os vasos sanguíneos estão alimentando outra coisa. Provavelmente, um tipo de câncer. Os dados coletados por este dispositivo são enviados para uma aplicação especial que você pode baixar em seu smartphone ou computador. Ela estava inspirada para criar este sutiã inteligente. Sua mãe, que quase perdeu sua vida devido a um diagnóstico incorreto. Número 3. Pulseira que projeta. A empresa Cycret oferece uma bracelete graças a qual sua mão se torna um tablet. Possui um mini sensor e sensores, e a tela do seu smartphone é projetada diretamente no seu pulso. Você pode literalmente usar seu smartphone com sua pele. Número 4. Toucher, dicionário tátil. Um dicionário táctil Toucher foi criado na Universidade de Singapura. Consiste em duas partes. Um pequeno sensor, que se ajusta à gema de um dedo, e um pequeno fone de ouvido, que é colocado na orelha. Com apenas tocar qualquer palavra impressa em um livro, você pode ouvir seu significado. Ao mesmo tempo, o dispositivo não incomoda os outros, só você pode ouvi-lo. Número 5. Estimulador da atividade cerebral. A Think é uma grande invenção que, com a ajuda de impulsos eletrônicos, ajuda a aliviar o estresse, a relaxar após um dia difícil ou, ao contrário, encorajá-lo. Este dispositivo possui vários modos. Motivação, descanso, zen, boa noite, e até felicidade que se assemelha a um estado de embriaguez leve. Número 6. Neutrogena, Light Therapy Mask. Esta máscara mágica irá libertar você da necessidade de aplicar máscaras diretamente em seu rosto. Dentro, você encontrará luzes LED, azul para bactérias e vermelho para reduzir a inflamação. Você deve usar esta máscara 10 minutos por dia durante pelo menos um mês. Número 7. Máscara para insônia. Os produtores deste dispositivo prometem resolver os problemas daqueles que caminham muito sem poder dormir. Os LEDs na máscara emitem uma luz pulsante que, enquanto você está adormecido, se assemelhará à luz do pôr do sol e, ao despertar, um brilho azul suave. Número 8. Chaveiro, você pode ligar. Certamente todos perderam suas chaves e lamentaram porque era impossível chamá-las como se fossem um telefone perdido. Agora, há um chaveiro com o qual encontrar as chaves será muito simples. Você pode ligar do seu smartphone, você pode pendurá-lo onde quer que você queira, para a coleira do seu cão, para uma mochila ou para um controle remoto. Em breve, mostraremos outros dispositivos legais para que você esteja informado sobre os últimos avanços tecnológicos. Muito obrigado pela sua atenção e até a próxima.